Hoppers e Rafael contra Amandinha, Estesia, Laysa, Maria e Alessandra! Hoje, gente, é hoje! Vai ter uma batalha de casas, 2 contra 5. Vencemos, Hoppers, vencemos! Vou perder de lavada! Não, o pior é que faz 15 minutos que elas estão ali. Ah, não, usa esse bloco, vamos fazer assim, não, desse não, jeito. Negativo. O quê? É pra construir o quê? É uma casa, ó. Lembrando que é uma casa por grupo, hein? Tá. O quê? Ah, tá. É tudo improvisado, gente. Ó, gente, aqui é o cubo da piscina, Rafael, tá? Rafael, tem que organizar nessa casa. Piscina. É, acabou, já fechou. Começa fazendo aí, a gente vai. É de sempre, é de sempre. Onde que é a escada? Onde que é a escada? Aqui, ó. Aqui, vai ser aqui, Pedra. Ó, aqui. Eu tive uma ideia. Aqui, ó. Mas tinha que ser de laje assim. Tinha um formato legal de uma casa aqui. Pra ganhar dela. Ai, que legal, todo mundo trabalhando assim. Junto. Tô animada. Oh, calma, vem pra cá. Assim. Vai ganhar, eu tô muito aqui feliz. Aqui é a frente, né? Vou cavar o buraco aqui da piscina pra Mandinha. Isso! Aqui assim. Aqui. Vamos ganhar, hein? Faz um pouquinho mais larga pra ficar uma escada. Nossa, mais ou menos assim. Essa cara que é que eu tô nervosa, gente. Eu tô emocionada. Ah, meu Deus! Aqui, ó. Já tá ficando bom, já. Já tá ficando Maria, bom. Vou puxar você pra cá. E aí, aqui, tá. A gente faz uma curva, sabe? Uma curva? Ué, faz curva pra fora do mar. A gente precisa fazer curva também, galera. Vamos fazer uma curva, não sei aonde. Não, não tem curva, não. A gente como tem que ficar legal aqui, hein? Ganhamos, Hoppers! Ganhamos! Esse bloco aqui, ó. Ih, olha lá, elas estão construindo um banco. Elas estão construindo um banco. Mas elas estão muito rápido, Hoppers, que elas estão em cima, né? Vai, tá, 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 pode ser. Olha aí, que eu vou jogar na piscina. Vou jogar na piscina. Eu acho que a gente devia... Ai, que orgulhinho! Fazer uma cor diferentinha, não só branco, sabe? Pra ficar mais... Vai com madeira escura pra dar um conforto. Ó, cuidado pra não ficar baiana, pra não ficar muito... Muito circo, muito dark. Ah, esse vídeo aqui eu tô vendo que eu e o Rafael só vai ficar quieto, só construído e vocês ainda vão perder. Da última vez, né? Igual sempre. Igual sempre foi, né? É quanto tempo? Dá uma olhada lá, eu acho. É uns 20 minutos. É, tem. Dá uma olhada lá pra você ver. Tem um lado meio... É, tipo, tem um espacinho, parece. Uma passarela, sei lá. Parece que elas estão olhando lá, por exemplo, um lugar. Elas estão... Olha, que feio! A gente tem uma planta, a gente é arquiteta. Tá vendo no Google, não tem credibilidade nenhuma essa construção. Aqui, essa vai ficar... Aqui, ó, faz aqui, ó. A gente tá mentalizando, apenas... Isso que a gente vai colocar a iluminação em volta. A nossa conexão é tão forte que a gente até sabe qual casa que a gente tem. Que isso! Ixi! É claro, aqui é telepatia, mulheres. Deixa eu ver. Ixi, olha lá, mesma casa do Lopes. Mesma casa de sempre. Não muda não, nada. Agora todo vídeo é sempre a mesma coisa, né? Mas você vai fazer aquilo, Lopes. Eu já entendi, Rafael, eu já entendi que é... Acho que só até aqui, só até aqui. Quando elas olham, elas veem que não vão conseguir ganhar, aí elas falam, ah, é a mesma coisa. Mas tem que ligar aqui, não tem? Tem, Estezinha. Tem que subir aqui a escada fica na mesma altura do primeiro, do segundo então, andar. Eu tô tentando subir, ó, vou calma subir aí, nessa eu... altura. Nossa, Rafael, tive uma ideia. Não, é só a gente descer aqui, eu acho, ó, a faz coluna. Faz a piscina aqui. Peraí, faz assim, ó. Ó, isso aí. Que isso? Não, tá ficando... Nossa, gente, a gente vai ganhar. Claro, Titi, vai ganhar. Gente, eu tô com vontade de chorar, de emoção. Meu Deus. Calma que chora a gente não terminou. Chora ainda, não, porque se o seu olho lagrimejar, você não vai enxergar. Estão contando com a vitória, viu, Lopes? Não, eu tô só escutando. Se o pessoal de casa não ouvisse chororô e ficar com dó, né? É verdade. Mais que dó, porque o pessoal vai ver a melhor construção. Não é esse choro aí. Vai perder. Tá muito branco isso, né? Aqui. Calma, Estezinha, vai vir um verde aqui. Nossa, Rafael, tá ficando massa. Vai ser verde? É lindo. É minimalista. Nossa, elas são minimalistas. Você viu? Claro. Você viu? Minimalista. Tudo isso?
Tudo isso pra perder no final. De mini minimalista. O pessoal não sabe nem o que é isso. Minimalista. Não, explica pra gente, então. Explica pra gente o que é minimalista. É o mínimo. É o mínimo do analista, né? É o mínimo. Não, ele é planta, não é piscina chique. Não estraga, não. É, piscina chique. A gente tá tentando construir um negócio bonito, tá vendo que cagar. Colocando planta dentro de piscina. Tezinha, não se empolga com as plantas. Eu tava copiando o mapa aqui. Ô, louco, Rafael, o que é isso? Tô copiando minha cabeça. Garagem? Boa. Uhum. Essa aí vai puxar até aqui, né? Coloca aqui assim, ó, pra combinar com a entrada. A gente tem uma cascata aqui, ó. É isso, Stézinho, eu pensei. É que aqui vai ter o... Ô, gente, qual vidro ponto, vocês, né, preferem? Esse? Pra pegar com a madeira ou o branco? Pega esse, esse é igual da referência. Esse marrom. Tá. Isso, marrom, pega o painel, pega o painel pra cobrir tudo. O painel? É, o painel de painel é melhor. Tá cobrindo tudo, tá muito branco. Você viu, né, Lopers? Pega igualzinho da referência, né? Não, você viu? Nossa cabeça, da nossa cabeça. Elas estão copiando, na cara dura ainda. Claro que não. Claro, exato. Pelo menos a gente não copia as mesmas coisas de cima. Na cara dura. Pelo menos. Ainda que... Ai, não tem. Ó, o Stézinho, olha aqui. Não tem respeito, não tem. Ó, nossa casa gigante. Vem aqui ver se você gosta. Oh, Rafael, eu não coloquei uma plantinha, fui crucificada. Vem aqui, vem aqui. Não quero mais, não quero mais. Não falem comigo, eu tô triste. Ai, claro. Pode chorar. Eu sou sentimental. Olá, mas você pode parar de construir? Tá ficando feio essa cara. Pode chorar. Olha, a inveja, Rafael, você tá escutando? Tá sentindo aqui? Gente, esse negócio tá muito quadrado. O quê? Ai, nossa, Rafael, o que é aquilo que elas estão fazendo ali, Rafael? Que é? Parece uma caixa de sapato, logo. Lá, aí? É, por aqui, ó. Eu não... Que telepatei? É, eu telepatei. Telepatei. Nossa, Stephanie tá ficando... A casa do Lopers é igual a mim. É, igual a todas as casas. É a mesma. Igual o quê? É, a criatividade mandou oi pra ele ali, ó. Oi, tchau, né? Porque não tá aqui. Você tá escutando? Ô, louco, Lopper. Vai perder. Vai perder. Lá. O Lopper não é de nada. Olha, tá ficando bonito. Claro, imagina. Que é isso, hein? Arrasou todo mundo. Não, oi, gente, peraí, que esse coisa aqui tá errado, ó. Tá muito pra frente. É porque é pra frente. Não é não, tá não mal. É mais pra trás. É mais pra trás. Isso aqui, ó. Esse muro, é pra trás. É tipo aqui, ó. Olha, elas estão copiando mesmo, na cara dura. Não, é lógico que tá copiando. Claro, mas a gente tenta coisa diferente. Elas estão em 5, pessoal, e ainda estão copiando, não, sério. Daí, não. Vão, o voto delas vai ser anulado, obviamente. É porque aqui na frente eu acho aqui que não. É aberto. Por acaso, não tem regra aqui, viu, Lá? Não, Amanda, é aqui, Amanda. Tem dois negocinhos aqui. Ah, aonde? Tá. Ah, é, tá certo. Nossa, né, vocês estão um pouco alterados. É a competitividade. Ah, eu acho que não é uma boa ideia chamar todo mundo. É muita mulher fazer uma coisa só. Muita indecisão. Calma, não se esperar, galera. Ó, eu vou iluminar a casa. Mas de novo essa casa, Lopers? Ô, louco. De novo. Deu rapaz. Nunca fez essa casa na vida. A de sempre? Estão inventando a mansão. Como vai ser o nome dessa mansão, Rafa? Tá parecendo a de sempre. A de Olha sempre. Aqui, vê se é aqui, esse aqui de cima. Tá certo isso aqui? Vou usar vidro preto. Não, eu acho que Amanda, a porta tem que ser aqui do lado, ó, do vidro. Quem? Eu tô fazendo a iluminação. Aí aqui vai pra trás, não? Aqui, ó. É pra trás? É, se vocês um acharem que vai ficar melhor, vocês colocam, tá? Eu acho que fica melhor o glowstone. É que eu vou fazer outra coisa aqui. Ou se a lanterna. O que vocês acham, gente? O quê? Eu tô ocupada aqui. Ô, Tazinha, sabe aquela decoração da piscina? Acho que vai ficar legal em algum canto. Algum canto. Ah, é verdade. Tipo, não, preto com branco. Tem que ter em algum canto. Onde você acha que vai ficar legal? Eu acho que... Eu não sei. Ah, eu acho que isso, eu não sei. Você tá me ajudando? Tá? Eu tô nervosa. Você tá nervosa, Lopers? Não, trabalhar sob pressão. Não, é como sempre esse daqui. A mesma sensação de vitória, a mesma sensação de sempre. Essa cor aqui, ó.
Ô, Alessandra. Nossa, a casa tá doida, hein, Rafael? Ô, sai daqui, Estezinha, sai daqui! Faz o aí a parte de cima de dois, Estezinha, de dois quadrados pra colocar a lanterna, beleza? Acho que fica legal, fica legal. Ah, não, não, também não. Você viu que eu tô colocando a lanterna? Né? Então, é que eu tô ocupada com outra parte. Não, só tô falando, porque eu coloquei a lanterna aqui. Eu prefiro, briga, eu acho briga, mais briga, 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 não, briga, é porque, briga. Não, aqui não tem briga. Eu tô fazendo estrutura só. Não, só tô avisando só. Que nada, tá porque se eu parar aqui... Eu tô vendo ela cabelo. Ô, louca, ô, louca. Nunca farei isso. Nunca farei isso com a minha loira do Tchan. Jamais. Olha, Sandra, vamos tampar isso aqui, essa parte de trás. Então, não, eu tô tampando aqui os vidros. Não com vidro. Ajuda a colocar vidro aqui, ó. Não, mas lá tem só uma parte que é com quarto. Essa parte aqui. Tô vendo, não tô sentindo medo. Olha, 10 minutos de construção. E, vai ter mais uns 5, hein? Vai ter mais uns 5. Aí já sabemos quem venceu, né? A gente! Em 10 minutos já deu pra ver, né? Que isso, vou destruir, né? A gente tá ganhando, olha lá, o choro da derrota. Ganhando! A gente já ganhou, já. Hoje. É, ó. Aceitem, viu? Aceitem que dá menos. Aceita. O choro é livre. É. Olá, você tem que trocar o piso, né? Tem que trocar. Olha, não sabe nem o piso. Ô, Rafael, vamos até decorar por dentro, porque tá muito fácil. Olha lá, sempre! A casa de sempre deles, olha lá, com aquela seta ali do lado. De sempre não! De sempre não! Calma aí, toda vez que vem. Aquela seta! Ô, louco! Agora eu fiquei triste, viu? Eles não entendem nada, Rafael, de arquitetura, não entendem nada. Arquitetura clássica. Sinal de maior pro lado contrário. É, sempre tem que ter essa seta aí feia. Essa seta. É, Amanda, é? É, é o que, Rafael? Assim, Rafael, eu não escuto quem pega construção no cu. Ninguém pegou. Quem copia a construção? Eu aceito quem só sabe fazer uma coisa. Ai, se eu achar essa construção no Google, eu vou colocar no vídeo, hein? Boa sorte, boa sorte. Não vale, a sua é a que você sempre faz. Ai, que mentira. Zero criatividade. Não tem no Google, pode procurar. Provem. Ai, que casa linda. Nunca fizemos uma mansão tão bonita e grande igual essa. Todo vídeo faz. Ai, ai. Olha o show. Ah, então é, não é? Todo vídeo é a mesma coisa. Se fosse, a gente já teria terminado. Estezinha, eu acho que essas flores aí, a gente deveria mudar a cor, hein? Ai, muda aí. Vamos fazer um aquário? Vamos fazer um aquário aqui. E se a gente colocar um golfinho? Vamos, Estezinha, aqui, ó. Vem cá. Vamos fazer um aquário bem bonito aqui embaixo da escada, entendeu? Eu não sei fazer um aquário. Porque tá muito fácil, gente. Coloquei o golfinho. Golfinho? Essa casa é diferente. Eu enfeitei. Olha, Rafael, acho que acabamos, hein? Tem mais nada pra melhorar aqui, não. Ih, olha lá. Pior que isso não fica. Já está na alta performance, Lovers. Pior que isso não fica, Tô até com medo, Rafael, de fazer mais aqui. Fica impossível. Tá com medo? Você sabe o que é. Lovers, tem que começar a decorar, sério. Vamos decorar. Vamos. Pra ganhar ponto. Eu tô decorando. Por que vai ganhar ponto se eu também tô decorando aqui? Já sei, Rafael, vou fazer uma coisa que elas não vão ter a capacidade de fazer. Eu já sei. Você sabe o que eles vão fazer? Aquele tobogã de barco. De barco. Tobogã de barco. Você sempre faz essa, né, Lopper? Isso é engraçado. Essa é de lei, né? De lei. Essa aí não pode faltar. Não pode. No repertório. Eu acho que o golfinho ai, que feliz na piscina, mas tudo tira bem. Tira ele daí, gente. Ele tá morrendo ali. Ele ia gostar de ficar aqui. Gostaram do que eu fiz? Gostou, Estezinha? Achei que ficou legal. Ficou por que a flor tá ficando branca? Que flor que tá ficando branca? Aqui, ó, no aquário. É que ela morre, precisa de água, né? Ah, é verdade. Ah, e a parte de baixo tu precisa de vidro. Alguém ajuda a colocar vidro aqui. Aonde? A parte você da falou com você. Você essa capa. Calma, Alessandra, tá faltando por quê? Ô, gente, essa parte aqui não é preta, não? Eu acho que a gente tinha que colocar mais cor, tá muito branca. Essa parte aqui era preta, porque vocês olha, eu acho que tinha que derrubar e fazer tudo de novo. Você ouviu, Rafael? Você ouviu, Rafael? Não era preta, não. O quê? Essa parte era preta, ou seja... Tá copiando. Não é, é sombra, olha lá, é sombra. Mas ia ficar mais bonito preta. Olha só, vocês podem ficar brigando aqui. Então tá bom, se a gente perder é porque não colocou preto. É isso. Que isso? Ai, gente, calma, não brinca. Agora você subiu uma ancestral construção aí. Agora você gostou, né? Elas vão copiar, você quer apostar quanto? Talvez não da mesma forma. Uma fonte, pessoal. Uau!
Ela não, por essa ninguém esperava, por essa ninguém esperava. Essa ninguém. É sempre a mesma coisa. Toda vez. Nunca construí a fonte na minha vida. Nossa, não mentira. Gente, eu não sei fazer cozinha. Aqui, só coloca umas cadeiras aqui. É pra fazer fonte mesmo? Coloca olhando pra frente, tem que deixar por dentro. Faz fonte, vou fazer aqui, uma fonte iluminada ainda. Tá vazando, o que que aconteceu aqui? Tá com goteira. Tinha uma cachoeira aqui. Eu tirei, porque eu botei mais embaixo, porque tem muita água. Mas aí fica feio. Não, Estevinha. Não, mas não faz uma fonte na piscina, faz uma outra fonte, em outro lugar. Nossa, aí não. Lopers, é a piscina que você ainda não fez. Que piscina? Ai, já sei. Uma grande, bonita. Já sei. Pera aí. Vamos fazer aqui, ó. O que você vai fazer? Siga-me, meus bons. Siga-me, meus bons. Bota esponja aqui, Estevinha. Esponja. Aí. Pronto, o golfinho tá nadando no mar. O meu golfinho. Ó, a gente tá acabando, né, pessoal? Claro. Meu golfinho, socorro, o que aconteceu com ele? Você pegou a parte da cozinha. Tá bom. É a mesa de jantar, Maria. Ah, tá. Ei! É o golfinho, tá latindo. Não, mas aí vai tampar a piscina, Alessandra. Tinha que ser mais aqui, ó. Que isso? Avisa onde que é? Respira! Espera aí, eu vou fazer um negócio. Não, respira. Respira. Fala que é rápido. Olha lá, o Rafael botando um monte de árvore pra esconder aqui? A coisa feia. É. Eu acho que você tem que fazer uma fonte maior que essa feiona aqui que o Lopers tá fazendo. Louco, Lopers. Eu tô falando, elas... Primeiro elas criticam e depois elas fazem igual, já percebeu, Rafael? Tudo, né? Impressionante. Ninguém tá te criticando aqui, não, viu? Te criticam? Te criticam. Por que você tá fazendo um negócio, um segundo par de verde, Amandinha? É tipo a frente do portão, entendeu? Ó, ficou melhor. Olha lá. O golfinho, gente, na água, no mato, meu Deus. Calma aí, pessoal, tá faltando luz em volta da casa. Lopers, eu acho que antes parece que tava ruim, agora parece que ficou pior. É, pior. Não, Lopers, tá colocando árvore na nossa casa inteira. Tá parecendo bosque isso aqui, flor florestal. Não, foi sem querer. É a casa do Tarzan. A nossa piscina tem borda infinita. Esse golfinho aqui não tá muito feliz, não. Aí, ó, ele tira esse golfinho, mata ele. Eu não sei como que tira. Lopers, tem que trocar a pista aqui. Pega a espada, Laysa. Vai trocar. Tá tirando as árvores, você colocou. Ai, Laysa, vai estragar o golfinho. Eu não quero matar ele. Ah, não, Laysa, vai lá. Não, ninguém vai matar ele. Vai, eu tenho dó de matar golfinho. Eu também tenho. Ah, eu coloquei o peixe. Eu coloquei peixe. Peixe na piscina, Laysa. Não é, é uma piscina aqui, ó, de uma casa abandonada. A minha planta ninguém deixou fora. Coloca o peixe aqui, ó. Agora põe o peixe aqui, ó. Peixe na piscina tem, né? Eu acho estranho. Não, então tira, então matem ele. Não, agora. Não, agora. Tirem ele da família dele pra ele ficar bem feliz. Ah, 3, 2, o chão, Lopers. O chão, Lopers. Tem que temporar. 2, alguém, por favor, me mete o piso nessa casa. Acabou o tempo! Não acabou. Falta o piso. Não. Cadê o piso, a bandinha? Não precisa de piso, aqui! Não. Aqui! Calma, eu tô aqui. Eu tô aqui, ó, buraco. Vou entrar aqui. Eu tô aqui. A bandinha, eu tô aqui já. Calma. Então vai, me ajuda. Eu queria saber... Por que vocês estão nervosos? Quem tá nervosa? Eu tô tranquilamente. Tem ninguém nervosa aqui. Tá todo mundo em uma loucura. Eu tô muito no pai. Deixa eu olhar essa casa aqui. Casa feia. Que falta faz o Vai, ó, agora é sério, mais 3 minutos, hein? Todo mundo correndo. Ih, correndo. 3? Não precisa de 2, não. Mais 3 minutos. Eu vou com toda a calma. A casa do Lopes Epel tá parecendo um Animal Kingdom. É verdade. Que é isso? É o parque de diversão da Disney dos animais. Parque de mato. Não tá muito legal. Olha lá, pesca da montanha russa. Tá aqui atrás da casa. Ah, ui. Tá ali no subterrâneo. Ui, que empoderado.
Ganhamos, ganhamos. Aí chega lá nos comentários, né? Só dá Lopers e Rafael. Claro, porque tem que não, assim, elas não vão ter voto nenhum porque tem copiado em construção da internet. Ai, não, peraí, peraí. Pera, a única coisa que a gente ai, ai. Foi a piscina. E a piscina. Fazer um quadrado. O resto foi criatividade, pai. O resto claro, também. Não, o resto também. É. Então você valora, então você não valorize nosso. Ah, cara. Eu vou achar essa foto, vou colocar no vídeo, vocês já eu já achei, Lopers. Ah, você já achou, vai me ver. Eu vi, pessoal. Olha aí, olha aí, aparecendo a foto dela assim. Que 3, mentira! 2... Mentira! É uma mera coincidência ser tão parecido. Ui, é que é tão bom que já colocaram na internet na nossa casa já. É. Não! Não! Ué, que... Ah, é você tá mesclado! Ah, tá, entendi. Tá. Tá houve legal. Um equívoco. Um equívoco, É, Rafael, acho que tá bom, né? Dá pra tá pegando fogo a casa. Ah, que casa boa. Faltou uma coisa aqui, viu, pessoal? Um carro. Okay. Que isso? Ainda tem fogueira. Né? Ai, ai, oh, vencemos. Oh. Um minuto! Já ganhamos. A gente já terminou, Não terminou, não, pessoal. Não, mas. Terminou, Lopers. Eu tô falando, Lopers. Acho que é melhor se decorar, viu? Mas já tá decorado. Olha isso. Olha isso. Quem que botou essa coisa medieval aqui na frente? Eu não. Gente, vai tirar. A risada é a melhor. A risada é a melhor. Mais rápido. Não, agora, pessoal, o que aconteceu aqui? A casa olha o golfinho dançando na fogueira. Ah. Não, tá misturando, vai ficar... É o boto cor de 3, 2, 1... Não. Acabou o tempo. Ganhamos. Acabou. Ganhamos. Eu tô sentindo o cheiro da derrota deles daqui. Então vamos fazer primeiro um tour nessa casa copiada. Vem aqui, Rafael, vamos ver. Não, é copiada. A nossa ficou bem melhor, Lopers. A inveja dói mesmo. Assim, olha, não é por nada, mas pela primeira vez em milhões de batalhas... Eita, ih, Rafael, retiro que eu ia Crenca, falar. Olha, só isso. Que é isso aqui? Ué? A casa só é bonita de um lado? Tudo bem, é vamos virar o aqui. O que importa é estar por fora e por dentro. Uhum. É, na parte da tem frente. Tem água, tem um golfinho que vai morrer logo. Na verdade, o que importa... É o boto cor-de-rosa. Sabe o que importa? Ah. É participar. Vocês participaram, né? É, o que importa... Ah, eu tô vendo aqui, gente, que o Rafael é mais humilde, entendeu? Não. Agora, Lopers, pra nós, o que importa é vencer. E foi o que aconteceu mais uma vez. E agora, a casa futurística lendária incrível do Lopers. Não, olha isso! Olha isso, pessoal! Eu acho que esse futuro do Lopes tá no passado. Todos os lados da casa. Olha lá! Deixa os melhores falarem. Deixa os melhores. Todos os lados da casa tá bonito. Não é só lado. Tá com vazamento. Casa grande. Não queria dizer não, mas essa flor tá triste de estar nessa casa. Ô, para de quebrar! Não, não quebra não, Alessandra, faz isso aqui, ó. Não. O Rafael tá construindo aqui ainda, hein? Não vale. Piscina gigante. Então, pessoal, votem aí nos comentários qual casa ficou melhor, do Lopers Rafael ou a casa copiada do Google das meninas. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau!